Vamos começar. Vamos logo pela comunidade aqui fazer zoada. Logo essa hora, que é de lei, né? Vamos embora. Boa noite, viu? Que hora é? Deixa eu ver. São 10h10. Eu não aguento. Bora, menino! Sai daí, menino. Olha o menino trepando ali, ó. Bora, meu coroa! Acordar o povo logo, que essa é hora não. Bora, bora, bora! Sai à frente! Essa é hora de estar no meio da rua, já tomando cachaça, né? Vai embora não. Tá tomando cachaça. Lógico. Ah, lógico, vem. Tá sujeito. Boa noite, boa noite. Eu.